rodada, parte show, caramba, é o Rio Grande do Norte, uma vez, ó boi. Bora, bora, pega pra corrida, vem passar o boi, ele cresceu o boi, ó boi, ó boi. Aí Ronaldo, vale aqui, Santos, pra zona de acerto, dupla, vai boi. A 0-3 descendo, vem no bolão, vem no ar, vem no ar, vem pra fora. É 0-5 no bolão, alô, tudo razão. Esse Ronaldo Almeida, ele vai na cauda do boi. Aí descendo, descendo, é a vida caga. Zero. Esquiva agora, Luan Amaral, está no bolão, trouxe a tapete livre, que autorizou, abre, se a franga, vai boi. Desce, vai no ar. Vicirado, filho do Popó, Arca Serra, Serra da Cunha, Serra Negra, o Rio Grande do Norte, vem tudo razão. Vem Sidney do Tietê, vai pra faixa, desce no Amorais. Vem. O vaqueiro, braço de ouro de Mossoró, no Wagner Tomás, vai boi. Descendo, trabalha, tudo razão, vai na cauda do boi, recebe a cauda do boi. Vai montando o Franco José, desce aí a 06, vem Felipe Sarabia no Morão, tudo razão, desce, desocupa a cela, chama na direita, boi, desce, equilíbrio, cai. Ele morão se apresenta o cavaleiro Felipe Sarabia no Morão, 09. Essa Zequinha, prepara aí pra ver o vovó. Vem subindo o vaqueiro de Mossoró, o vovó. Aí, boi. Parece Felipe Sarabia, recebe a cauda do boi. Que padrão dessa boiada, que padrão dessa boiada, Papocino. Vai, boi. Esse Felipe Sarabia na cauda do boi, controlou, desce pra faixa pra fazer valer. Felipe tá com você. Valeu, boi. Ele morão se apresenta, volta aí, Marcelo Cabral, que vem agora. Ele. Entre os 119 amadores que fizeram 34 pontos, 31 categoria B e 5 categoria C. Sim, senhor. Esse aí é o animal campeão brasileiro do Derby 2012. Vai descendo o Rubi Eternal, montado pelo Marcelo Cabral. Zero. Convido na pista, se apresenta aí o Pop. Sim, dá certo, nós, sim, dá certo, nós, sim. É muita coisa aí. Calma aí, vai, boi. Vai descendo o Pop, recebe a calça de boi, já fez a volta, conferiu nó. Popó desce, montando o Grisel, desce aí o prata da casa, Lu Mossoró. Aí descer aí o Popó. Zero. Ele morão se apresenta agora, Zequinha, que vem aí, Zequinha. Autorizou, Zequinha. Olha o Zequinha. Aí é Mossoró. Zequinha, chocolate, Zequinha, chocó, Zequinha, chocó. Boi tá em cima da faca, ele cresceu o boi, ele cresceu o boi, ele cresceu o boi. Vai boi, vai boi, vai boi. Olha o Zequinha, o chocolate, olha o boi, olha o boi descendo, olha o boi descendo. Retorno. Vem Cizinho, vem Mila. Vem aí, vem montando o Bibi Roland, se apresenta Marcelo, vem o Neto, vai boi. Marcelo Rosário desce, recebe a cauda do boi, já fez a volta, conferiu 9,25, vai descendo, vem chegando aí com a Casinho, vem o Popó, a Casinho vem no Morão. Marcelo Rosário desce, controlou tudo certinho, ele desce pra fazer, valeu Marcelo, tá com você. Zero. Certo, pista livre, aperta, balança, baiana, palma da boi, vai boi. Aí Cacazinho, Popó, esse Popó mostrou o Jack Romário Grug, vai Cacazinho montando o Silvergã. Aí é o Arado Cornélio, equipe Cornélio Rancho e Mossoró. Esse Cacazinho, segura Cacá. Zero. Vem José Irão da Silva, vai boi. A Grande Tomás, autorização, Grande Aberto, vai boi, desce Irão, desce Irão, vai Grande Tomás, vai Irão. Vamo Irão, vamo Irão. A Grande Tomás desce, vai na cauda do boi, desce Irão, recebe a cauda do boi, já fez a volta, continua, vai 34, descendo, vem agora. Vem André Rosário no Morão, desce Wagner Tomás, mais voltou para de Mossoró. Para fazer, valer, Wagner Tomás está com você. Zero. Convido na pista, se apresenta o cavaleiro de Rosário, André Firmino. Preparando a boiada. Quando se apresenta, vem no Morão, Tarione, que volta, ele está no Morão, trouxe a Sujão, trouxe a sangue, está aberta, vem boi. Aí Tarione, vai Rominho, é 38, ó boi. Esse Tarione, Rominho, vai passar, ele vai na cauda do boi, desce a dupla do Ceará, Jaguari, Bahia, o Ceará. Aí defende a bandeira cearense, ele recebe a cauda do boi, fez a volta, confia o nó. Em Cláudio do Morão, vem Nilo Neto, vai daí, é o Tarione. Tarione desce, chama na direita, boi, desce, aquele brincar. Zero. Vem no Morão, volta agora, se apresenta, vem aí, vem Cláudio, Cláudio, vem no Morão. Vem Cláudio do Morão. Aí descendo o Cláudio, Cláudio desce, virado pelo Nilo Neto, vai aí a 52, aí é Mossoró, vamos Nilo. Aí Cláudio Vanilo, a dobra de São Rafael, desce o Rio Grande do Norte. Vai na cauda do boi, recebe a cauda do boi, já fez a volta do 10, do 7, controlou, desce aí Cláudio. É o São Rafael, Rio Grande do Norte, que vem Belmel. Aí descendo o Cláudio, segura Cláudio. Zero. É o Vinícius Ratinho, desce o Ratinho, vai a dobra descendo aí, é o Ceará. Calcaia, é o Ceará, defendeceu o boi, defendeceu o boi, pega pra correr, é o boi. Vamos não. Esse não é o ministro que trabalha assim, trabalho perfeito, é dupla dessa, ele vai na cauda do boi, desce o Ceará. Representando o Calcaia, defendendo a bandeira do Ceará, vem Rodrigo Falcão no Morão. É o ministro que desce, chama na direita, boi descer, que livre cai. Livre se apresenta Rodrigo Falcão, ele está no Morão, vem Rodrigo Falcão mostrando o ponte eternal. Rodrigo já autorizou, vai Cacazinho. Representando o Mossoró, alô Mossoró. Vinha de Mossoró, torcendo esse momento, Rodrigo Falcão desce, vai na cauda do boi. Vai mostrando o ponte eternal, desce com Rodrigo Falcão. Desce aí, Mossoró. Rodrigo Falcão descendo. Valeu, boi. André Aguiar já autoriza, abre-se a sangue, vai tirado pelo Dedé, vai boi. Desce André Aguiar, Dedé.
Vamos, Dedé. Aí descendo André Aguiar, dupla do Ceará, Fortaleza, é o Ceará. Circuito integral, misto, tem vaquejada, Fortaleza, desce, vai o Ceará. André Aguiar desce, recebe a canta, depois já feita a volta, conferiu nó. Marcelo Júnior, vem de moral, Marcelo não vem. Pode vir, Tinho. André Aguiar desce, vai na canta, depois desce pra faixa, André Aguiar. Valeu, dois. Ele bombinha, autorizou a sangue, está aberto, levanta, ele vai na canta, depois recebe a canta, depois. Aí montando o rebelde VM, fez a volta na canta, depois conferiu nó. Essa aí é 76. Vem Marcelo Nunes de Morão, vai descendo bobinha. Valeu, boi. A bomba explodiu. Esse Marcelo Romário, vai Marcelo Romário, fala com o boi, vai boi. Fala com ele, vai boi, ô boi. Esse Marcelo Romário, Marcelo desce, recebe a canta do boi. Fez a volta, conferiu nó. Doutor Ramés, ele mandou Reinaldo Pinheiro, vem a 88. Marcelo Nunes desce, desoculta a cela, chama na direita, boi desce, aquele brincai. Valeu, boi. Que padrão dessa boiada, que boiada diferente. Matheus Cossino já autorizou a sangra, tá? Esse vai na venta. Aí desce na dupla que representa o Rio Grande do Norte. Fez a volta na calda do boi, conferiu o nó. Em jogo do Morão. Aí descendo Matheus Cossino. Zero. Em jogo que volta, jogo tá no Morão e na venda 27. Jogo se apresenta, jogo vem de Morão, estirado pelo Leonardo, ele autorizou a sangra, está aberto, levanta, ele vai na canta do boi, recebe a canta do boi. Essa é a dupla da moto oeste aí, é Monsoró. A 97, descendo Hugo, aí na canta do boi, desce Hugo. Zero. Vem de Morão se apresentando, 99, Leonardo Cassiano, vem de Morão, vem Leandro. A bandeira da Paraíba, pela equipe do Cruz, vem a Paraíba. Leonardo Cassiano, está no Morão. Leonardo autoriza a abrir a sangra, desce e vai Leandro. Sérgio do Cruz, vai descendo a Paraíba. A terra do grande Zé Ramalho, desce e vai a Paraíba. Em número 9, Leonardo da Ota Motoeste. Leonardo Cassiano, ele desce e vai na calda do boi, desocupa a cela, chama na direita, boi desce aqui de brincai. Zero. Apresenta a dupla do Bolão, Leonardo está no Bolão, Leonardo que autorizou a equipe Motoeste, Honda, Mossoró. Em nome das motos, Honda, Mossoró, vai boi. Leonardo desce e recebe a calda do boi, já fez a volta 104, vai descendo, vem de Mourão, em casinha do Mourão. Leonardo desce e controla, vai Leonardo descendo, segura o Leo. Zero. Estão aí também nos acompanhando pelo Gel Caldas 21, o canal do Gel 21.com, vai boi. É de Alexandre Gouveia, recebe a calda do boi, já fez a volta, conferiu, no desce, vai a Paraíba, Sapé, a queda de G, embolando o Morão, vai Alexandre Gouveia, segura Alexandre, solta. Zero. O Morão se apresenta agora, tá no Morão. A dupla se apresenta, Buru, que autorizou a sangra, tá aberta nessa dupla 126, vai boi. E descendo Buru, desce Buru, vai João Edson. É o Parque Três Irmãos Alto Santo, desce e vai o Ceará. Mas o Gutenberg no Morão vem Luciano. Desce Morão, ele trabalha na canta do boi, tranca nos dedos da mão direita. Boi desce aqui de brincar. Valeu, boi. Ele Morão se apresenta aí a dupla 127 no Morão Nacional. Força Água, ele autoriza, abre-se a sangra. Aí Luciano ao seu lado. Aí desce a dupla de João Pessoa, é a capital da Paraíba. Condução nasce mais cedo, vai o Parque vem mais. Mas o Gutenberg desce e chama na canhoça e o boi foi embora. Zero. Ele Morão. Equipe Madeireira do Pará, vem o Ceará, ele vem de Mourão para a Boite Sorris. Apresenta Pedro Cordeiro, autoriza, abre-se a sangra, Ratinho, descendo a 121. Desce Ratinho. Desce Pedro Cordeiro, ele trabalha, vai na calda de Boite, essa dupla de Fortaleza, é o Ceará. Aí defendendo a bandeira cearense, vem de Mourão. Vem Fred Cassotti, de Mourão, vem a 137. Desce Pedro Cordeiro, na calda de Boite, vai para a faixa, na lisa, ele chama na direita, vai descer aqui de brincar. Valeu, boi. Ele Morão se apresenta agora, vem aí Fred Cassotti, Ratinho, vem 137. Ao seu lado, vem a dupla do Ceará, abre-se a sangra, vai boi, vamos Ratinho. Aí Fred Cassotti descendo, Ratinho. Ratinho desce e trabalha, vem para correr o boi, desce a dupla, trabalha, posição legal, ele vai na calda do boi. Aí é 137 descendo, vem Morão, vem Thiago Rolim, vem aqui Pereira. Fred Cassotti desce, vai na calda do boi, tranca na mão direita, boi desce, aquele brincar. Zero. Ele Morão se apresenta, o cavaleiro Thiago Rolim, Morão, estira a touca, vem touca sumindo. Felizardo autorizou, foi batido na contramão, desce Felizardo, vai Nalo Pinheiro. Aí Felizardo descendo Nalo Pinheiro. Foi passe na contramão do Francisco, boi desce, só boi descendo boi. Vem Tuca no Morão, Felizardo descendo boi. Essa é a dupla de pato, Zé Paraíba, Catingueira, Automotores, vai Paraíba, boi descendo, boi descendo boi. Esse Felizardo trabalha, vai Nalo Pinheiro, vai descendo, ganhando espaço, descendo boi. Ó boi descendo, ó boi descendo, ó boi descendo. Aí descendo boi, partiu, o apelo foi embora. Zero. É o Rio Grande do Norte, ele vem de Morão para boi dessa vez. Lucas está apresentando o Morão, cruzado da pista livre. Foi para boi, foi para boi, foi para boi.
Tuca desce na da canta, depois fez a volta, ele desce na da canta, depois desce, Tuca tranca na canhota, mãe de Zé, aquele brincante. Zero. Pereira, repara, Júnior Pereira, do João Edson. Denilson autorizou a sangue da taberta, é fácil, ele vai dar a canta do boi, recebe a canta do boi. Eis a volta, desce a dupla de Mossoró. Regina veículo, Mossoró, 157. Aí Denilson descendo. Zero. E no Mourão se apresentando, Diogo Simões no Mourão. Defender a bandeira da Paraíba, Lagoa Grande, vai a Paraíba, a terra do Jackson, do Pandeiro, ele vai na canta do boi. Parque Santa Terezinha. Esse Jaciel, fez a volta na canta do boi, confira o nó. Aí defendendo a Paraíba, vai Jaciel. Zero. Mulherão, Ceará, vai boi, ó boi. Para deixar descer, pega pra correr, na volta depois de boi descer agora, ó boi. Essa dúvida de Cabo Lido do nosso irmão Ceará, descendo nessa 161. Júnior Pereira vai na canta depois, já recebe a canta depois, já fez a volta, conferiu nó. Veja o Edson no Mourão. Aí descendo, Júnior Pereira, tranca na mão direita, boi escapou, foi embora. Zero. O João Edson permanece. João Edson se apresenta esse lado pelo Buru e autoriza, abre-se a sangue, vai fácil, ele vai na canta depois. Desce a dúvida de Alto Santo, aí vão Ceará, vai 163 descendo, vem no Mourão. E o Drico Falcão, João Edson desce e tranca na canhota, é mãe de Zé, aquele brincado. Zero. Vem João Edson, Rodrigo Falcão, que volta no Mourão. Prepara, Daniel, né, Carlos, salve, Miguel, vai, boi. Vem descendo, Rodrigo Falcão, na calda do boi, já fez a volta, conferiu o nó, desce a dúvida, 178. Aí é Mossoró, desce pra parte, é Rodrigo Falcão, Rodrigo descendo. Zero. Vem no Mourão, se apresenta a dúvida, vem Ramos, né, Patricinha, Izzy, vem no Mourão, manda boi, manda boi. Vamos nessa, autoriza o Camarão e Saraiva, desce a dupla da Paraíba, Rogério vai a Paraíba, da casa do boi, fez a volta, desce a dupla 179, em tonelada do Mourão, Reinaldo, em Dedé, aí descendo, vamos nessa. Zero. Em tonelada que vem do Mourão, vem a 185, Lalo, manda boi. Tonelada autoriza, abre-se a sangue do boi, ele vai na casa do boi, estirado pelo Dedé, desce a dupla de Aquiles, Alceira, descendo a 185, vem Marcelo Rosado do Mourão, vem a 86. Aí descendo, tonelada. Zero. Vem no Mourão se apresentando, o camadinho Marcelo Rosa. Júlio Neto se apresenta, ele vem no Mourão, trouxe da pista ali, vem a fama na boi, fama na boi. Outro jogo, Júlio Neto, Renato Bias. Pode mandar boi. Aí o cavalo Chumim, desce o Chumim. Júlio Neto desce, recebe a cauda da boi, controlou, desce, vai a Paraíba. Equipe SM, Paco União, desce a Paraíba. Júlio Neto, garoto, pra fazer valer. Tá com você, garoto. Zero. Vem no Mourão se apresenta, volta, vem aí. Aí, Upe. O Nilo Foro desce a Zé Filho a última vez agora, deixa o descer, ó boi, ó boi. O Nilo Foro vai na canta do boi, recebe a canta do boi. Aí Zé Filho ao seu lado, vem Daniel, né, cá, vem Daniel. O Nilo Foro recebe a canta do boi, fez a volta, contornou, desce aí pra parte, vai o Ceará. Aí descendo o Ceará. Valeu, boi. Vem Daniel, né, cá, que vem agora é a 220. O Nilo já passa e vai descendo do lado pra cola. Aqui na Zera Rosada, delegação de Mossoró, vem Breno, vem Frei Miguelino, vem Pernambuco agora. Lupa de Mossoró, trabalha do ano, na diário com o Nilo Neto, ele chama no braço direito do boi, resiste agora. Zero. Valeiro que vem na pista, agora vem Zé. Adulto que vem na pista, da sangue aniversário, por dessa vez, vai Marcelo Cabral. Ele recebe a cara do boi, passa a volta. Lupa de Catuíté, dessa Paraíba, vem a 301, vem Ailson Júnior, vem a dupla de Mossoró. Aí o seu Júnior Nilo Neto que vem agora, vai Marcelo Cabral. Ele joga na canhota e o boi desequilibra. Já autorizou o boi. Trabalha para aí o seu Júnior, vai boi descendo. Aí o seu Júnior recebe a cara do boi, ladeado pelo Nilo Neto. Ele passou a volta na cara do boi. Vem Fabrício. Fabrício se apresenta, Cacazinho. Ele vai, Fabrício. Bora, Fabrício. Não se apresenta, bora, Cacazinho. Reduza. Delegação de Catuíté, Paraíba. Representação do Duarte Rancho Rancas. Lá vai boi. A trilha monta de Malcardão. Ladeado por Marcelo Cabral que monta de Malcardão. Zain de Cera. Representação de Caturité, vai para aí, vem o Cacazinho, vem a delegação de Mossoró. Aí Fabrício do Atecendo, ele solta na mão direita e o boi de Zé Cris cai. Zero. 129 que vai descendo, vencendo a cara do boi, passa a volta. Aí Cacazinho montando de molazão, tostado, animal careto, Gris Real. Animal que potência, o Bopó Pocino passou a volta, desce Cacazinho, vem Fábio, bora Fábio. Juninho correu, vem lá em seguida, vai Cacazinho descendo. Zero. A renovação do Parque Bem Mais, os 10 metros aqui da faixa de tolerância, a saída do Parque é coberto lá no Bem Mais. Lá vai, boi. Doutor Jardim, trabalha Juninho, vai na cara do boi, vem Wagner. Meu amigo Wagner, mais vem, Zairã. Aí Juninho descendo, leva o boi da carga. Valeu, boi. Valeu. Desculpa, achei que eu falo com você pessoalmente. A tudo certo, a dupla, já trouxe o boi, já parte, vai Wagner, mais descendo, vem João Galdino. Ah, que Zé que é bolsa, equipe Rafaela, grupo Rafaela, ladeado com o Zairã, passou a volta, vai tomar, vai descendo. Aí montando de babá, Marinho, trabalha, vai tomar, e solta no braço direito, que o boi resista, força e cai. Zero. Ok, ok. O Galdino já autorizou, foi já passa com a apresentação no Surubinho, o Fábio Jota, Galdino que vai descendo, vem o Felipe.
João Galdino que monta a locação, esquerda Leona, passou a volta, João Galdino vai descendo dentro da campo. Zero. Ítalo e Maciel, tá aqui. Doutor Geraldo Estrela, 1º de junho. Luta já cruzou, vai Felipe descendo, vem o Renan. Renan Tobias é o cavaleiro que vem. Cláudio já prepara, vem Ciro, 352. Alô, Cláudio, fica atento pra vir. Vai Felipe descendo, leva o boi da carga. Zero. Pega por trás, rumo agora pra correr. Milonete já cruzou, o boi já bate, vai descendo, trabalha, vai Cláudio. 1º de maio, Macaíba, Parque São José, 2º de maio, Itajá. 51 mil reais no Parque Mané Gemiro, presente com a gente, Thiago Josimar. Cláudio já desce, trabalha, vai na cara do boi, vem na belisca. Vai Cláudio descendo, leva o boi da carga. Zero. 20 vagas para o Amador e premiação extra para o Amador na Savana. Bora, uma vez, deixa foi passar, o regulamento. Vamos arrochar agora. Uma vez. Aqui já cruzou, já passa César, vem Vanilto, vem Romaria. Vanilto já aparecia, alô, Marcelo Júnior, prepara, vem em seguida, vai César Fernando descendo. Vai César Filho, para que vem o Gobert. Vem Vanilto, vem Carlinhos de moto, trabalha César. Para que tá na canhota, o boi desequilíbrio cai. Valeu, boi. A Vanilto que vem, 163, alô, Flávio, vai em seguida, já prepara, Antônio Carneiro, lá vai, boi. Irunete já cruzou, já passa Marcelo Júnior, bora Major, vem Felipe Pominha. A jovem aqui vem na pista, vem na diária pelo Felipe Pombinha, Antônio Carneiro, vem logo em cima, bora Antônio, bora Antônio, em seguida já sobe Paulo Helder, vai Marcelo Júnior descendo, fica no braço direito, vai se rende, cai. Valeu, boi. Robin Lucas Cavalcante, vai subindo. A tudo certo, a dupla que autoriza o boi já parte, vai descendo. É bacana do boi, passa a volta, trabalha, vai Antônio Carneiro descendo, vem Paulo Helder, desce Antônio Carneiro, ele tranca a potência da bem forte, o boi desequilíbrio, cai. Zero. Vendo que vem na festa, agora vem, ele viu o Paulo Leão da Luna. A tudo certo, tudo que vem na festa, já cruzou, vai Paulo Leão descendo. O Negão vem em seguida, sobe no que foi passar. Uma vez, Paulinho. Aguenta pelo Paulinho, Tatu, vai na cara do boi, trabalha Paulo Leão, né? Lupa de Fortaleza, capital, vai o Ceará, vem Negão, vem Manuel. Bora Negão, bora Negão, bora Negão. Lucas Cavalcante em seguida, trabalha Paulo Leão, né? Ainda descendo, leva da carga. Zero. Lucas Cavalcante em seguida, já prepara o Gilmar, não vai, boi. A tudo certo, já pegou o turismo, já passa e vai Negão descendo, vem Lucas. Lucas já pode vir, após Lucas prepara para ver o Gildemaro, vai descendo 401. A frente de Brecht, vem lá, Paraíba, passou a volta, trabalha Negão, vem Lucas Cavalcante, 416, seguida já vem o Gildemaro, vai descendo Negão, leva da carga. Zero. Aqui no final da pista nos camarotes. A tudo certo, é tudo que eu falo contigo. Cinegrafista do canal Rural, é Gil, chama lá nos camarotes, gente. Zé Carlos já desce, trabalha, vai na cara do boi, vem Fábio Andrade. Sai Zé Carlos descendo, passou a volta. Ele tranca na bem volta e o boi se rende, cai. Zero. Luta que vem na pista, buscar essa grande vencida por essa vez, vambora, vambora. Luta já cruzou o boi pra correr. Agora amanhã já cruzou, já passa o Fábio Andrade, vai descendo, vem Aguinaldo, vem Lucas Cavalcante. Quase Aguinaldo, já vem o Wilson, bora Aguinaldo, Wilson Alves em seguida. Quase Wilson, já vem Felizardo, é bom. Aí Fábio Andrade descendo, leve da carga. Zero. Alando, Alessandro, tá com o caminhão, gente. Deixa o boi passar. O Tejá cruzou, vem o Wilson, vem o Wilson, Wilson que vem na pista, vem o Wilson, vem o Wilson. A primeira que vem na pista, desce aqui na do filho, Wilson já vem na moral, pois o Wilson já vem o Felizardo, trabalha aqui na do filho. Dupla de Paquera, Zé Guidinho, Guarabira, vai para aí, descendo, leva o boi da carga. Separa da boiada, vai pro retorno. Se apresenta 448 Felizardo em seguida, a próxima etapa do Brahma será em Petrolina, no Parque do Sr. Geraldo Estrela. Luta já desce, trabalha o suave, vai descendo, vem o Felizardo chegando, trabalha o suave, ele tranca na mão, põe morte, põe desequilíbrio e cai. Zero. Luta que vem na pista, agora vez ele viu o cavaleiro Felizardo. Luta já cruzou, dois já bate, vai descendo. Pega pra correr, tudo certo, e a pista liberada, vai descendo, Felizardo. Luta já desce, trabalha, vai Felizardo descendo, vem o Tuca. Trabalha Felizardo, Tuca de passe para Iba, vai descendo, leva da carga. Zero. Vem pra vir aí. Hoje é hoje na 497, número 502, fica atento, Ferrugem, já vai, boi. Luta já desce, trabalhando, vamos. Vem de Sérgio Júnior, vem de Sérgio. Luta já desce, trabalhando, vai na cara do boi, vem de Sérgio Júnior. Luta já desce, trabalha, Tuca, vai descendo, leva o boi da carga. Zero. Fazer. Tudo certo, a dupla que vem na moral, já cruzou o boi, já passa e vai descendo. É na cara do boi, trabalha ali, Sérgio Júnior, vai na cara do boi, vem o Mário. Mário já pode vir, é a primeira volta de escudo final, Amador. Eita, tudo pra gosto. Passa a volta ali, Sérgio Júnior, vai na cara do boi, ele tranca na canhota, leva o boi da carga. Zero. Tura desce o Costa da Mulher do Norte, Ceará. Mata de joelho, vaca enrada lá na diária pelo Brandino, vai descendo, trabalha o Mário Fofoca. Vem Clebinho, entra no Mourão, bora Clebinho, pressão. Na minha vacina que vem, Júlio Neto vem em seguida, trabalha, vai descendo, Mário Fofoca, leva o boi da carga. Zero. Tentando o Neto das Bancas, prepara, já sabe.
sobe, vem em seguida, já sobe, tem pra vir, viu? Agora, arranca a tábua, manda boi. A vida do centro é doido, porque vem na moral, turista Renato Tobias, vambora, manda boi. Renato Tobias já cruzou dois, já passa, ele desce trabalhando, passa Júlio Neto. Equipe SM de Vaquejada, Parque União, semana que vem, São Bento da Paraíba, vem Neto, vem Neto. Neto já se apresenta em Cine, já vem a 497, oi, vai descendo Júlio Neto, desce da carga. Zero. Já cruzou dois, já passa, pra correr. Você já cruzou dois já bate, vai dentro das placas descendo, vem o Geões, vem Pedro. Geões já se apresenta para Geões, prepara o ferro e pra vir. Luta de Fortaleza, capital, Ceará, diz o Mercedes, vem, trabalha dentro das placas, leva o banho da carca, vem Geões. Zero. 36, elogio, 567, já prepara dentro pra vir, o Carlinhos, lá vai boi. Luta já cruzou dois já bate, ele recebe a cara do boi, passa a volta, trabalha Geões, vai descendo, vem o ferro chegando. Luta de Viraúna, Paraíba, Parque Vazio, Santana, trabalha Geões, vai descendo. Zero. É a vaquejada fenomenal do Forcino Parque Center. Segunda de outubro vem aí a grande final do circuito NGM aqui do Fortal, aqui no Parque Forcino Center. É ruim, já desce, recebe a cara do boi, passa a volta. Luta de olho, o tamanho dos bois, vai descendo, vem Beto. Beto já pode vir, após Beto, vem doutor Vinaldo, vai descendo, Ferruz, leva o boi da carga, Ferruz. Valeu, boi. Valeu, vem buscar essa grande vencida, já o trezor, vem já parte, vai descendo, representa o Natal Capital do Espazar. Luta aqui uma vez, depois correu. O PJ cruzou, banho já passa, trabalho perfeito, vai descendo, trabalha aberto, vem doutor Aguinaldo chegando, doutor Aguinaldo que vem na pista, Marquinhos Calou em seguida, está na tua mão, Beto, luta de Natal, capital, vai Beto, matou o animal, Pente Roça, ele tranca no braço direito, que o mais resista, fosse cai. Zero. A tudo certo, Nilo Neto já cruzou, banho já passa, vai doutor Aguinaldo descendo. Vamos orar para que show, recebe a cara do boi, vem Marquinhos, calor, vem Naldo. Aqui já tem na pista, Lô César prepara, vem gira, vai descendo, doutor Aguinaldo, delegação de Mossoró. Vamos orar para que show, desce doutor Aguinaldo, leva o boi, resiste, vai embora. Zero. Sem aproveitamento. A tudo certo, a dupla que vem no moral, cavaleiro Marquinhos, calor, que se apresenta, não foi dessa vez, calor, vem. Aqui já em Ceará. Agora César pode vir até a delegação de Itajado, Paco, Mané, Ramiro, vai a dupla de Aquinaz, vem a dupla do Rio Grande do Norte agora. César já vem na moral, que vem sim, bora César. Hilton vem seguindo. Desce Marquinhos Calou, passa a volta, vai no boi descendo, leva o boi da carga. Zero. Ei, tem boi de retorno, já prepara as montarias, só pro salão de esmela, vai boi. Hilton já cruzou, dois já bata o boi, pega pra lá pra correr, vem Carlinhos Dias. Carlinhos já vem na pista, vem o Pipoca, vai a delegação de Fortaleza, dupla da Rússia, Jim, vai descendo, trabalha Hilton. Recebe a cara do boi, passa a volta, vai Hilton descendo, vem Carlinhos, em seguida vem Dias, aliviado. Bora Carlinhos, pressão Carlinhos, vai descendo Dias. Valeu, boi. Tudo certo, é a dupla que vem na pista, tudo certo, é a pista, liberando a balança, essa bola, quero vir, vamos. Vem Diego, Deliziano, vem Vitor, em seguida, vem Diego, passou do carro, que pode vir em seguida, lá vai, boi. O Pejal Trisão é Souza, quem desce, a dupla de Souza, vai Carlinhos Dias. Na dela, aquele pipoca, ele monta animal, cartão, todo dia, bora Diego. Foi a bom Diego, balança, bora Diego, Romário em seguida, vai descendo, Carlinhos Dias. Zero. Vem aproveitamento, já não volta mais, agora vem de Vitor, ele... Dito que representa o Aranjini, o Parque de Nalengar, campanhou, vai o Piauí, vai Natal, vai o Rio Grande do Norte, o Piauí, lá vai, boi. Vitoré já cruzou, vai já passa e trabalha, vai na cara do boi, trabalha aqui, Deliziano, vem Romário. Romário já pode vir, faz o Romário, já vem, Divaldo, vem chegando. Desce Diego Deliziano, passou a volta na cara do boi, bora Romário, boi, é bom Romário, bora boi. Diego Deliziano já desce, leva o boi da carga. Valeu, boi. Tudo certo, é tudo que vem, na moral, buscar tudo vencido, por assim, Divaldo, filho de... Ai, Romário, Romão descendo. Tá na cara do boi, passou a volta, vem Divaldo, vem Diego, vem a 578, seguida já vem Emanuel. Fica atento, Luizinho. Desce Romário, leve da carga, bora Divaldo, bora boi. Zero. Tudo certo, a pista liberada, Emanuel, que se apresenta, Luizinho, seguida já prepara pra vila, vai boi. Luta que representa, mestre do Cui, delegação da Paraíba, boi Juninho Corrêa. Lance Emanuel, recebe a cara do boi, passou a volta, vai descendo, vem Luizinho. Agora vem de Luizinho, voltar pra Luizinho, já vem o Tio. 587, 594 que vem agora. Vai Emanuel descendo nessa carga. Já levou aí. Vai já passa, vai descendo uma vez, depois correr, por trás de boi. Pega pra lá pra correr. Se eu pegar o transão, tá na caçada de Mossoró. Aqui só tá duas vezes, não pode mais girar o boi pra correr agora. Se eu pegar o transão, Leizinho já vai descendo, vem de óbvio, vem a 597. O Zequinha e chocolate em seguida. Lupa de Mossoró já desce, trabalha, vai na cara do boi, trabalha Luizinho, vai descendo dentro da carga. Valeu, boi. Começamos o boi de retorno, alô, Cicinha vem em seguida, o retorno vai ser livre, vamos lá. Lopes já cruzou, dois já passa e vai descendo, vem Zequinha, vem a 22, começando o retorno, em seguida vem a 24, alô, Cicinho. Prepara 36, o André Rosário, já sobe João Galdino, vai de óbvio descendo, boi rompeu, foi embora. Zero. Primeira de maio de hoje, há 15 dias, vaquejada em Macaíba, Rio Grande do Norte, Parque São José.
Campeonato Nacional, Motocas e Amarra, Circuito Elite e Portal Vaquejada, lá no Parque São José Macaíba. R$220 mil, um carro em 14 motos para profissional. Vai Zequinha descendo, vem Cicinho. A Branca Agostina balança boiada, quero ver. Oferecimento Grupo Ótica Diniz. Poder Veículos, Mossoró e Grupo Porcino Costa Automóveis. Cicinho já desce trabalhando, vem André Rosado. Trabalha Cicinho, deve dar carga, vem André, vem Pretinho. Zero. Fazendo 70, que autoriza o Banja Pátria, vai descendo André Rosado, ele recebe a cama do boi, passou a volta. Aquelas para Rosado, Mossoró, lá dentro, pelo Pretinho, vai descendo, vem João Godinho, vem o Pernambuco, vai descendo André Rosado. Zero. Aí, Jânio, lá vai o boi descendo. Atenção ao Nilson Encanador, atenção ao Nilson Encanador. Cornel está te chamando aqui no final da pista. Vai do bem, passa a volta, trabalha Jales, vem Marcelo Júnior, vem Marcelo Júnior, ensina já vem o Etinho, vai Jales descendo, mas o boi para a faixa da carga. Zero. Que vale jeans. Dupla já tem essa dupla do Parque, onde é que anima o boi Nilo. Pega para correr o regulamento. Uma vez, deixa o boi passar. Dupla já atrasou, vai Marcelo Júnior, recebe a cara do boi, passa a volta, vem Etinho. Etinho já vem na pista, após Etinho já vem o Javinho. Aí Marcelo Júnior descendo. Zambi passa a volta, trabalha Marcelo Júnior, tranca a potência do braço direito e o boi se rende cai. Valeu, boi. Pega pra correr, César, pra correr, pra correr. César do Copé já autorizou uma vez, deixa o boi passar, César. Lembra de curvação, Zé Paxi, o PC de Melo, vai Javinhas, vai descendo, vem doutor Radames. Doutor Radames que vem na pista, o Cadinho prepara, vem Ciro, vai descendo Javinhas. Doutor Radames já tá na pista, o boi é bom, doutor Radames, vai Javinhas, vai descendo, o boi rompeu, dificultou e foi embora. Zero. O Cadinho e o Kennedy vem logo em seguida. O Pacão cruzou, lá vai boi. O Pejá 3, o Banja Pato, trabalha do Torradão, vai descendo, vem Cadinho. Cadinho já se apresenta, Lucas Cavalcante em seguida. O Pejá desce, vai descendo, o Torradão, bora Cadinho, boa, boa. Aí o Torradão descendo, leva o boi da carga. Zero. Campos do Conde, Rádio 93 FM. Povel Veículo e Grupo Porcino Automóvel, manda boi. A tudo certo, a dupla que vem na pista, balança, boiada, vamos, vamos, manda boi. O Pejá 3, o Banja Pato, ele quer saber aquele boi, vai Lucas Cavalcante descendo, vem Thiago Rolinho, vem Thiago, vem Thiago. Aí descendo Lucas Cavalcante, ele te chama no braço direito, que o boi desequilíbrio cai. Zero. A Valendo que vem na pista, buscar a grande vencida de Jorge Simões vencido. Dá um pontinho no BG aí, Marcel. Oxi. E o João já utilizou o Banjazac e vai descendo. Lucas já desce, trabalha o Wilson Alves, vai descendo. Vem de Jorge, vem de Jorge, vem de Jorge, vem a 159. Rosa de Jorge, já vem o Marcelo Rosado, vai o Wilson Alves descendo. Passa a volta, o Wilson Alves vai pra faixa, ele leva o boi da carga. Jorge Simões já se apresenta, Marcelo Rosado vem em seguida. Valeu, boi. Marcelo Rosado vem em seguida, vambora. Tudo certo, a dupla já utiliza, vai de hoje, Simão descendo, vem Marcelo. Marcelo Rosado já vem na pista, após o Marcelo, já vem o Wesley Latinho. Lupa de Fortaleza, capital, trabalho de hoje, Simão, leva o boi da carga. Zero. Dando o toque, Vera Rosado, Mossoró. Avaleiro Marcelo Rosado que vem na 186, 187, no Wesley Latinho vem em seguida. Wesley Latinho já vem o Caio Fernando, sobe Caio. Quarta semana do mês de julho, vem aí a vaca e já em tabuleiro, R$50 mil. Lucas já desce, trabalha, vai na casa do boi, vai Marcelo Rosado descendo, vem Enzo Latinho. Aí Marcelo Rosado descendo, boi, vão, foi embora. Zero. Sem aproveitamento. A maneira do Enzo Latinho, que se apresenta, deixa o boi passar. Luta de volta do Rodrigues, vai descer agora. Vem pra lá. Uma vez, deixa o boi passar. A maneira do Enzo Latinho, que vem na festa, buscando a vencida, Caio Fernando já vence, depois o Caio já prepara a Daniela Legal. Manda boi. A tudo certo, a dúvida que vem na pista, buscar o grande vencido por essa vez, vai descendo o Wesley Flatinho. Ele desce, trabalha, vai na cara do povo, vem Caio Fernando. Aí já vem na pista, o Daniel Leca vem, tira, trabalha, Wesley Flatinho, vai descendo, leva o boi da carro. Vem, aproveita mesmo. Essa dúvida que vem na pista, que apresentação de guardão, Flatinho, São Gonçalo, vai descendo. Aí pensando que se apresenta, Daniel Leca vem em seguida. O pessoal trouxe o boi, já passa e tá para cá, o Fernando vai na cara do boi, vem Daniel. Daniel já se apresenta, Saltrin, já vem gira, já para cá, o Fernando vai descer, leva o boi da carga. A todos os setores, a brisa vai, Saltrin, já descendo, veja. O Zanca vem na pista, que apresenta, Sônia vai, Santos, vai gerar, já para Saltrin, já leva o boi da carga, Saltrin, já. Valeu, boi. Tudo certo, é do outro, já 13, 2, já 4, vai já para a chave, descendo, vem Joãozinho. Vem que eu venho na pista, na viola pelo Santos e vindo, boa, Joãozinho, manda boi. Vai já para Joãozinho, alô, Luiz Henrique, Ciro, vai, Luiz Fran descendo. Entra o reitamento, agora a coisa do Rio, Joãozinho. Outro, já 13, vai Joãozinho, descendo, vem Luiz Henrique. Essa, Joãozinho, é do outro, de Sapé, Paraíba, tá, que era de Rio, tá para Joãozinho, vai na cara do boi, vem Luiz.
Aí Joãozinho descendo, ele checa no braço direito, vai deixar que ele brigar. Zero, separa de Goiás. Luiz Henrique na pista, 268, é Leandro Cassiano, vem em seguida, vai Luiz Henrique descendo. É bacana do Boi, a representação de Juazeiro, segundo de Juiz, vai queijar em Juazeiro. Vem Leandro chegando, vai Luiz Henrique descendo, deve dar carga. Valeu, Boi. Quando ele desce o Cris, aparelho aqui, vem Felipe Sarai, vem em seguida, lá vai Boi. Manuel Cassiano, bacana do Boi, passa a volta, vem Felipe. Felipe Sarai vai na pista, prende em seguida, já prepara aí o sujeito que tá vindo. Essa é Manuel, passa a volta, trabalha Manuel, vai descendo, ele tranca da canhota, tu vai descer aquele de cai. Zero. Vem, aproveita mesmo. O pessoal transou, dois jacatos e vai descendo, Breno. Pega pra correr. Aí o sujeito vem, tira o boi da neta do, pra descer. Agora o Tatu já autoriza, passa bem no Santa Energia, Santa Cana do Boi, vai descendo, vem aí o. Pega o sujeito, vem, tira o neto, ensina já vem o fato, foi em 300 vai, Breno Santo descendo. Roupa de frente, Garino, Pernambuco, trabalha bem no Santo, leve da carga. Nossa, nossa, aqui show 321 pra fazer valer, garoto, tá na sua mão pra fazer valer, falta pra ele, vem seguindo, vai o Juiz descendo. É o primeiro rodado, disputa final, amador, vem Fábio. Falta pra ele, vem agora, Renato Bia, vem gira, trabalha aí o Juiz. Maria do Punilo Neto, ele tranca na canhota, mas Jesus vai embora. Olha a boiada, vai pro retorno. Cadê o Renato? Renato Bia já vem gira, já prepara, né, o Bia, só vai boi. O pessoal transou, dois já parte, vai descendo, trabalha, falta pra ele, vem Renato Bia, vem Carlinho, vem Renato. Seguindo já vem o Léo Virisca, vai falta pra ele, Carlinhos de moto descendo, leva o gol pra faixa da carga. Valeu, boi. Renato Bias está avisando que Dona Dinalva está aqui na casa do Cornel. Dona Dinalva, esposa do meu amigo saudoso Rei TV. Um abraço, Dona Dinalva. Aninha manda um abração, chega já aí quando a gente descer para falar com a senhora. Um abraço, Dinalva. Valeu. O pessoal cruzou, dois já parte, a esposa do TV, o Rei das Aguijadas. Renato Bias é o fininho de TV. Renan desce, trabalha Renato Bias pra ele, assim foi Renan. Zero. Descendo foi Ivanildo. Uma vez, vai correr, cadê esse bote? Alô, João Flávio Maia, Majorito, Flávio Maia, vem em seguida, vai Ivanildo descendo. Ele recebe a cara do boi, passa a volta, vem o Major Maia, Majorito, já vai. Ele já desce, trabalha Ivanildo, leva o boi pra parte da carga. Valeu, boi. A volta que vem na pista, agora é. Desce no boi, Dino, uma vez, Dino, pra correr agora. O Neto já cruzou, já passa o Majorito Maia, vai descendo, vem Lucas Cavalcante, vem Aguinaldo Filho. Lucas que se apresenta, Vatuta de Santo Antônio, Salta Onça, Paquera Sodó. Lucas de Outubro, Paquera Boa, 200 mil em Santo Antônio, vai Flávio Maia descendo, leva o boi da carga. Valeu, boi. A volta que vem na pista, o Lucas. Lá dentro do irmão Tony, Vitória e Cristo Rancho, Fortaleza, vem Aguinaldo Filho, vem a dupla de Guarabira. Lá o Ceará descendo, vem a Paraíba, trabalha Gildemário. Vitória e Cristo Rancho, Fortaleza, trabalha Gildemário descendo. Sem aproveitamento. Do Filho de Prata, entre 70 mil, o último de essa fé, máquina de gelo, brejeiro. O pessoal cruzou uma vez, deixa foi passar. Vem Clebinho, rodando. O pessoal cruza, vai já parte, vai Aguinaldo Filho, tá negaciando agora a vida, para ele, ele tranca na canhota, vai dizer que ele me cai. Zero. Para que vai pista, vovó. O veterinário aí, plantão, vai aparecer aqui no final da pista, o vento. A comissão já volta, já cruza, vai já parte, vai Clebinho descendo, recebe a cara do boi, passa a volta. A mano perfeito, o Clebinho, dupla de São José, na dentro do Rosinho, vem César. Dupla de Itajá, que volta, vai dupla de São José, no Vividu descendo. Valeu, boi. Aí pra Dona Vera e o Ginga, aquela laboratório Natal, curtindo a gente pela canal Vaquejada, que fez Vaquejada, lá vai boi. O TJ Cruzou, dois já vai testando na Vera, minha, manda um abraço. Aí César descendo, passa a voz, baixa mais um vídeo aí, Marcel. Desce o César, leva o boi da carga. Zé. Entra o rodamento, agora vem dizia de quando o filho voltando. Alô, João Galdini Zé Luz, vem em seguida. A negação de Fortaleza, capital do Ceará, vem do boi dessa vez. TV Vaquejada. Para todo mundo ouvir. Aqui o Jacinto se trabalhando, vem Thiago Rolim. Lá no Jacinto apresenta Daniel Lencar, Ciro Vaduba de Fortaleza. Vai Cadinho descendo nessa carga. Zero. Lembra o voltamento que vai. A tudo certo, deu pra já cruzou, dois já parte, é o boi Thiago Rolim. Adiano pro Daniel Mendes fazendo, que juma de Fortaleza, o Bebone laça, aperta, desce trabalhando. Juma de Fortaleza, vem o Piauí, vem Daniel Lencar. Desce Thiago Rolim, vai descendo, boi Jesus, vai embora. Zero. Daniel Lencar já cruzou, Leandro pro Zé Filho. Luta de Campanhol, Val Piauí descendo, Feriano, vem Bércio Cruz, volta Paraíba, Val Piauí descendo. Zé Filho vai na cara do boi, passa Daniel Lencar na sua, apertou.
promotor vaquejado do Parque de Alencar, que apanhou até a malha Daniel Alencar, vai descendo mesmo da carga. Zero. Vem aproveitamento agora, Zé de Vil. A produção já dando as jardins, avaliando, passeando, descendo, a dupla de Beto, que vai aparecer, vem Felipe. Felipe Sarave, Raminho Tenta, Lua, Ilso, Júnior e Zé, trabalhando, Casiano. Leva, vai pra parte, mas Jesus vai embora. Zero. Já por trás, rumo pra lá, pra correr, vai descendo, Felipe Sarave, Zé, Ilso, Júnior. Vem Nilo Neto, voltando, vem a dupla de Mossoró, vá Paraíba, dupla de Morreiro. Pega do jogador aí, o Paca de Arão Gonçalo, primeiro de setembro, 60 mil. Passa a volta, Felipe Sarave, ele tranca na queimote, o Mônio Jesus cai. Temi Tapemos do Zená, Parque do Rio de Prata, 170 mil reais. Alô, Patinho Ramalô, prefeito. Alô, Dedé de Tadu, alô, vem. Agora é nós, vem. E sempre é nós de novo. A Lucas Cavalcante descendo, vem de volta, filho voltando. Chama Lucas Cavalcante. Leva o gol pra faixa da casa. Valeu, vem. Outros outros dois ataques, vai João Godinho descendo, gestando a cana depois para sua volta. Representação pernambucana que vem de Surubim, trabalha João Godinho, vai montando a locação, Leona, leva o boi da carga. Valeu, boi. Outro que volta na pista, agora vem de Leopoldo para voltar, representação da Calcanha, agora Leão. Outros outros já ataques, gestando a cana depois para sua volta, o ano fez em mão de Calcanha, vendo e volta o filho, volta o ano. Quando o Felipe volta na pista, após ele volta, já vem a Timbo, que ganha uma vizinha, trabalha o Belisca. Ele tranca a potência do braço direito, que foi resistente, vai embora. Zero. A produção de Nilo Neto, outros dois, já vai, já passa de volta o vídeo. Grupo Lino, Stalin, Nilo Henrique, lá, vai descendo o Mazó. Vem aqui, vem Nilo Neto, já tirando os cavaleiros, trabalha de volta o vídeo. Ele chama do braço direito, o banho resiste e cai. Zero. Tudo solta a dupla de volta na pista, agora vem Dietinho voltar, Cidade dos Cavaleiros, grupo de Júnior. Volta já até a trabalha, vai Dietinho descendo, vem aí o sujeito voltando, vai descendo, Dietinho. Olha o boi na conta, a mão, o boi rompendo com isso. Volta já até a trabalha, Dietinho. Passa a volta, Dietinho, vai descendo, Dietinho. Zero. Falou e pediu, mas não chegou a autorização ainda não. Tem autorização. Outros autorizadores já fazem, ele recebe a cara do boi, vai Ilso Júnior descendo. Ele recebe a cara do boi, a última dupla se apresentar, trabalha Ilso Júnior. Ele joga na canhota, o boi resiste e vai embora. Zero. Bora, bora, uma vez, depois passaram dentro. João Galdino em seguida. Luta que autorizou, dois já faz, vai Felipe Saraiva. Dupla de Mogueiro, vai Paraíba descendo, recebe a cara do boi, vem João Galdino. João Galdino e Zé Gusso, vem a dupla de Surubim. A dupla de Mogueiro, Paca, Deraldo Gonçalves, passou a volta, Felipe Saraiva, ele tranca na mão, canhoto, depois Jesus vai embora. Zero. A primeira que vem na pista, disputa final, Maduro. É o ministro Café apresenta, Calcanha, dupla do Ceará, Rodrigo Falcão, vencia, dupla de Mossoró, bora com o Raul, bora com o Raul, pressão, encostou o Maduro. Boiana toda selecionada, manda boi, Rodrigo vem em seguida, preparando a guiada, meia dúzia. Luta que é o preço, a banja, a planta, ele recebe a cara do boi, passa a volta, ele tá para Léo. Vai, Léo Belisca descendo. Luta de Calcanhar, vai o Ceará, passa a volta, aperta, acredita, Léo Belisca. Ele tranca a potência do braço direito e o boi não resiste, cai. Zero. Pega para correr. Ele já transou, a banja, passa a diário pelo Cacazinho, vai descendo. Uma vez, para Cacazinho, para correr o boi. Uma vez, a dupla já transa, mas já passa para Rodrigo Falcão, vai descendo, vem André. Legal que vem na pista, vai Rodrigo Falcão. Equipe FVF de vaquejada, Mossoró, trabalha Rodrigo Falcão. Ele joga a potência do braço direito, o boi desacredita e cai. Valeu, boi. Legal já transa, mas já passa e vem Marcelo Júnior. Marcelo Júnior que vem na pista, na diária, Bonilo Neto, chega no Mourão. Felipe Pombinha vem, gira para Marcelo. André Aguiar descendo, vem Marcelo Júnior. Felipe Pombinha vem, gira, já sabe Marcelo Júnior. Vai descendo, André Aguiar, leve da carga. Zero. A dupla que vem na moral buscar a sua grande vencida por essa vez, vai Marcelo Júnior descendo. Ele recebe a cara do boi, na diária do Bonilo Neto, passou a volta, vai Marcelo Júnior, foi o grande campeão da tropa Brahma. Aqui no Porcílio, passa a volta, Marcelo Júnior, vem Felipe, bora Felipe, bora Felipe. Aí Marcelo Júnior descendo, o boi desequilíbrio cai. Felipe Pombinha, Marcelo Júnior em já prepara para vir, 87. E no Neto autorizou, foi já fazendo a cadência, Bonilo, para correr. Felipe Pombinha, ladeado pelo Cavaleiro, Nilo Neto, faz a menina, Cidade dos Cavaleiros, vai descendo ao Bonilo. Luta já transou uma vez ao regulamento. Vai correr agora. Luta já transou, já parte, vai Felipe Pombinha descendo, recebe a cara do boi, passa a volta. Vem, Marcelo, chegando. Marcelo Nunes que vem na pista no Bonilo, vem, gira, vai Felipe Pombinha, ladeado por Nilo Neto, a Cidade dos Cavaleiros, Rio Grande do Norte, vai descendo. Bonilo vem, gira, prepara, Pedro Cordeiro, vambora. Luta já transou, vai Marcelo Nunes.
Adriano com o Romário Nunes, recebe a cara do boi, delegação do Pato Francisco, já vem, sai, vai Apudi, vem Guru, vem a dupla de Alto Santo, vem o Geral, vai a dupla de Apudi, descendo, trabalha Marcelo Nunes, leva o boi da carga. Separa da boiada, valeu boi. Separa também pra ver aí o Wilson Alves, 140, lá vai boi. Luta que autoriza, vai Guru descendo na representação de Alto Santo, vai o Ceará. Ele recebe a cara do boi, passa a volta, segura o Guru, tá na tua mão, garoto, vai Guru. Zero. A todo o servidor do que vem na questão visual, já utilizou, vem já parte aqui, apresentação de Fortaleza, capital, vem Júnior Leopoldo, vem Júnior Leopoldo, vem Zé Filho, vem a dupla de Maldir, vem a visual, vai na cara do boi, faz a volta, leva pra faixa, ele tranca na canhota, e o boi desequilibre cai. Valeu, boi. Vem já vencer, disputa final, Maduro, bora, bora, boi. Vou pegar o transão, banho já parte, vai Júnior Leopoldo descendo. Ele recebe a cara do boi, passa a volta, trabalha Júnior, vem Sabrigel. Ah, já vem na pista, vai descendo a dupla de Marutinho, vai Júnior Leopoldo. Ele chama o poder do braço direito, boi resiste e vai embora. Sabrigel já transou, deixa correr. Desce Sabrigel, que apresenta a cena do Brasil, vai alterar, vem Luiz Henrique. Desce Sabrigel, Luiz já está na pista, no Felipe Sarabia vem em seguida, 309. Abre a frente para Rio, Fábio da Proim, vai Sabrigel descendo de fogo no braço direito, boi desacredito e cai. Zero. A valendo que eu venho na pista, agora vem de ver Luiz Henrique. Luiz Henrique em seguida. 180 no Fábio Cine, já prepara a Juliana, vai boi. Essa já presa, vai já pata, ele recebe a cara do boi, passa a volta. Ainda sendo Felipe Sarabia, vem Fábio, vem Fábio. Anda pra ele, vem na pista, vai Fábio, já vem o Juninho, trabalha Felipe Sarabia, vai na cara do boi, depois de Mugiro. Ele joga na mão, tem ótimo, o boi resiste, vai embora. Zero. Tudo certo, é a outra natureza, mas já passa e vai passar para o crescendo. Ele vem na cara do boi, passa a volta, 330, último de setembro, toque já nessa pé, toque na DG. 200 mil reais nessa pé, vai falta para o ímpio. Ele chama do braço direito, o boi desequilibre cai. Valeu, boi. A tudo certo, é a outra natureza, mas já passa e vai descendo, Juninho. Ele que monta de mão lazada, animal esquerda, animal rodeiro na dele pelo correio. Grupo de Jardim de Piranha, terceiro ano, Nelson Senhora de Vado, na sua mão, Juninho, pra fazer, valeu, Juninho! Valeu, boi! A valendo que vem na vista, agora vez ele viu o César Fernandes. A valendo que vem andando em novas dimensões, no Focino Park Center, esposa do rei, TT! Foi um parque sempre TT teve apoio, sempre TT ajudou, e todos já estão seguindo o passo Focino Park Center. Luta já desce, vai Vanilto descendo, passa a volta e Vanilto leva o boi da casa, vem Marcelo Júnior, vem Nilo. Valeu, boi. Valeu, 15 se apresentaram, 7 fizeram e 8 perdeu, ok? Restando 15. Marcelo Júnior já autorizou, vai mostrar o animal Pente Rosso, o grande campeão da Tropa Brahma. E no Pocino trabalha Marcelo Júnior, delegação de Nova Cruz, vai descendo, vem a 368. Vem Flávio Maia, trabalha Marcelo Júnior, gente, está torcendo você, Marcelo Júnior, na tua mão, Marcelo Júnior. Separa da goiada. E o Flávio Marques vem na pista, mostrando para essa venda no Lucas Cavalcante em seguida. Já prepara Clebinho para voltar. 368, 416, Lucas Cavalcante vem aqui, lá vai, boi. E o Neto já autoriza o Banjapato, já passa o Majorito Maia, vem Lucas, vem Aguinaldo Filho voltando. Vai o Majorito Maia descendo, ele chama do braço direito e o boi não quer se cai. Valeu, boi. Valeu para dia de Elisiano para voltar, vai, boi. Carro parado, não vale cruzar, disputa final, Maduro. Show! Vou pegar o transão, mas já parte, ele recebe a cara do boi, passa a volta, trabalha Ferruz. Ei, Dilto voltando, vai Ferruz descendo. Passa a volta, Ferruz, ele tranca a potência da canhota e o boi resíduo vai embora. Zero. Minha amiga Luiz Alves, como é que tá, meu irmão? Prazer em receber aqui, irmão. Valeu. A tudo certo, já deu, já transão, mas já parte, recebe a cara do boi, vai Dilto descendo. Vem Diego, Deliziano, vem Vituré. Vai descendo o Dilto, ele tranca na canhota e o boi desacrível cai. Valeu, boi. Até a doutora Jatriza vai de Indonésia, descendo o Guarani de um Natal Capital. Ele recebe a cara do boi, passa a volta na diante pro Vitor, trabalha Diego, vem de volta, vem Diego, fora de volta, fora de volta, vai Diego descendo. Ele chama da canhota e o boi obedece e cai. Valeu, boi. Manda boi. Salineiro Henrique Lai, Salineiro Henrique Lai de Nordeste, vai de volta o filho. Passou a volta na cara do boi, na diante pro Nilo Neto, é Mossoró. Salineiro Henrique Lai, vai na cara do boi, desce de volta o filho, leva o boi da casa. Valeu, boi. João Galdino para voltar, vai no boi. O pessoal transa, vai voltar, fica só na cara do boi, passa a volta, trabalha Manuel. Vem Neizinho voltando, vai Manuel descendo. Essa Manuel, ele tranca a potência da mão, tem morte, o boi desequilibre cai. Valeu, boi. O pessoal transa, vai já passa e vai boi descendo. Vai descendo, Neizinho, ó o boi, vai correr. Uma vez, tá correndo.
pega por trás, vamos pra lá. Luta Vazal vem em seguida. Luta já cruzando, bem já parte, vai Nilzinho descendo. Ele fechando a cara do boi, vem Tuta, vem Sirinei. Luta volta na pista com o número 6, 37 no João Galdino em seguida. A negação de Monsenor, passou a volta, vai Luizinho, leva o boi da carga. Valeu, boi. Luta Vazal que se apresenta, João Galdino em seguida, já prepara para esconder. Mostra o fim, já vem Luiz Henrique, lá vai boi. E tem batista, já cruzou, já passa Tuta Vazal. Vendo fechando a cara do boi, passa a volta, vai Tuta Rosal descendo, vem João Galdino voltando. Programa abre por ter trazer presente, parecendo Tuta Rosal. Leva o boi da carga. Zero. Imagina que vem mostrando ainda a Leona, tudo certo, é a pista liberada, vem na linha pelo Zé Múcio, que representa São Pernambucano, Parque Santa Galdino, 60 de setembro. Entre 80 mil reais, vai ficando em Surubinho, vai João Galdino descendo, vem Pedro Cordeiro. Pedro Cordeiro que volta na pista, pode ser vem Luiz Henrique, vai João Galdino montando a água cá, sem esquerda, Leona, trabalha João Galdino. Leva o boi da carga. Valeu, boi. Fica de vencida por essa frente, a negação de Fortaleza aí, é Pedro Cordeiro. 131, vai descendo, vem Luiz Henrique. Vai descendo, Pedro Cordeiro, vai Luiz, vai Luiz, é o meu, vai Luiz. Pedro Cordeiro já desce, trabalha, vai na casa do boi, trabalha Pedro Cordeiro. Ele joga o Cordeiro no braço direito, o boi desequilibra e cai. Valeu, boi. Ligar para Alex, urgente, Maílson, urgente. A porcina está pedindo para ligar para Alex, não vai, boi. Bora, Calzinho, bora, Bujãozinho, calça em cima. Luiz Henrique já desce, trabalha, vai na casa do boi, vai Luiz Henrique descendo. Vem César voltando aqui a apresentação de Juazeiro. Ele tranca na canhota, o boi não resiste, cai. Juro. De junho no Pacto Geral de Estrela. Bora com o Raul. Ah, vai, boi. O pessoal cruzou, vai já parte, vai Lucas Cavalcante. Delegação de Guarabira, vai Paraíba descendo, vem Trebinho. Vem a dupla de São José, vem Trebinho voltando, vai Lucas Cavalcante. Ele joga o ponteiro no braço direito, o boi desequilibra, resiste, não cai. Zero. Trebinho em seguida, lá dentro pro Rocine. O pessoal cruzou, vai já parte, vai César. É pra fazer valer. Ele monta Índio, tem que fazer valer. Esse perdido tá fora, César. Vem Trebinho, vem Rocine. Foi desce, parou, dificultou, foi envolvendo o boi. O boi César, o boi Marquinho, rompeu, dificultou e foi embora. Zero. Sem aproveitamento, César. 16 fizeram 13 perderam, restando um se apresentar. Vai Clebinho descendo. Clebinho já desce, trabalha, vai na cara do boi, trabalha Clebinho. Ele chama a potência do braço direito, o boi desacredita e cai. Valeu, boi. No caso, 17 fizeram, não é isso? 13 okay. Perderam. Vai passar, deixa passar, vamos lá. Vai, boi. Autorizou com a cara, acaba o boi, já passa, acaba a sabendo direito. Vai sentindo, vai escapando. Foi em movimento, vai descendo. Vai, João, vai descendo, trabalho acontece. Vai pra sua chuva, resistente, mas não cai. Claro. Ritmo nessa bola, pensa, leva a Tureza pra correr. Vai, boi. Toda a cara do boi, já para Marcelo, entrega Marcelo Júnior. Acredita, vai na cara do boi, passa a volta. Aperta o nó, descendo Marcelo Júnior. Desfez, vai insistindo, o boi escapando Marcelo. Acredita, vai, pega, segura Marcelo, escapuliu, foi embora. Foi esse aproveitamento. Vamos agora, quem se apresenta. O motorizou, ponteira, abriu, boi, partiu, posição legal, descendo, vai na cara do boi, já para Marcelo, já passa bem. Passa a volta, descendo, pedindo pra Café do Cordeiro. Vem pra Café do Cordeiro. Olha o boi. Que apresenta mercado na razão é Fortaleza, o Ceará, quem se apresenta pelo Cordeiro, Radinho. Olá, Radinho. O motorizou a ponteira, abriu o partiu, posição legal, descendo, Radinho. Vai na cara do boi, já pra saber na direita, passa a volta, pelo descendo, acredita, perto do nó. O Ceará se apresentando, é mercado da razão. É o Ceará, o Ceará, o Ceará, o Ceará. Sem aproveitamento. Pra trás, bora, boi, virou a primeira vez, bora, pra correr, vai. O motorizou a terceira luta, vai na cara do boi, já pra passar na cara. Vai o Wilson, acredita, vai embaixo. Aí põe a calda do boi, passa a volta, o Wilson acredita, posição legal descendo. Vem Fábio da Proímpo, vem Carlinhos de Bote, leva pra baixo, Wilson, óbvio, pesando. Vamos lá, meu irmão, pensa, levantou nessa Carlinhos, vai lá. Condição de boi correr. Vai correr na direita, boi na direita, Carlinhos, deixa o boi passar, vamos lá, pega por trás, deixa o boi passar. Pra correr, vai boi. O motorizou a ponteira, abriu o boi, passou posição legal, descendo o carrinho, se bota, vai na cara do boi. Aí com a maçã que entrega Fábio da Proinca, passa bem na direita, o trabalho acontece, passa a volta Fábio, a confere o nó, passou a volta, descendo o Fábio, acredita, pega, segura, escapa o... Zero. Vem, aproveita mesmo. Agora é moído, viu, meu filho? Agora que o bicho vai pegar. Aí a terceira imagem, nossa telefone, já desce, trabalha contra o Juninho, já desce na casa do boi. Alô, Ivanilto, ele volta, vem se apresentando, Juninho, desce, trabalha, pega, segura, vai! O boi pesou no braço! É. Foi embora! Ivanildo da pista se apresenta, todos os já desce, trabalha controlado, ele vai! Na câmera do boi, recebe, passou a falta, vai controlando! Aí
Olha, Mossoró, Pedra Casa vai. Ele desce pra parte, agora o parque parou pra fazer valer. Valeu, boi. Valeu, boi. Desce agora, já atrasou o Marcelo Júnior. Vai, Marcelo. Ele trabalha contra o Marcelo Júnior. Ele vai, Marcelo Júnior. Aí é Nova Cruz. Passou a falta de Caldo Boi, já controla o Marcelo Júnior. Tá na sua mão, é pra fazer valer. Zero, mais em cima da vaga. Aproveitamento. Agora, meu povo, prepara. Autorizou já até assim, Major Flávio Maia. Vai, Flávio Maia. Ele recebe a câmera do boi, Flávio Maia. Aí, Majorito. Passou, volta, controla, Flávio Maia. Tá na sua mão. É pra fazer valer, Majorito. Ah! Autorizou já até assim, Clebinho. Trabalha, Clebinho. Vai controlando aí, é São José do Mipibu. Clebinho desce, vai lá. Meu Deus, é Clebinho. Tá na sua mão, vai. Segura, vai, Clebinho. Nossa Senhora. Na hora da Majorito. Aí é Dilton, o Piauí já tá conectado comigo aqui também, tá ligadinho comigo. Vai, ele desce, Dilton, trabalha e controla. Vem, Diego Deliziário. Vai, Dilton, descendo, vai, Dilton. Segura! Zero. E aproveitamento. Filho. Já transou, já desce. Ele vai trabalhando, Diego, já desce o Diego, vai, Diego. Ele desce na câmera, mas passou a volta, já controlou. Aí é Diego Deliziário. É a pressa da Massaroca, agora vai com você, segura! Edivaldo Filho falou que aqui não tem racha, quem racha é Pinha. Quem racha é Graviola, ele tá pegado agora, vai lá! Autorizou, já desce Edivaldo, desce, trabalha controlando Edivaldo Filho. Vai na câmera do Edivaldo, vai, passa a volta, Edivaldo Filho. Vai com você agora, Edivaldo Filho. Segura, vai. Nossa! Para o boi. Conectado com a gente, estamos ao vivo. A festa está só começando. Autorizou, já desce, trabalha controlando Emanuel. Vai, Emanuel. Vai, Diego Cassiano, ele recebe a calda, passa a volta, Emanuel. Ele desce pra parte agora, Emanuel. Vai com você pra fazer valer. Valeu, boi. Valeu, boi. Ainda a pista se apresenta, vem aí, é Luizinho que vem agora, Autorizou, alô João Caldino Neto, chega João, vem João, vai, Luizinho, passou a volta, já controlou, ele desce, trabalha, controla, pega, segura, vai garoto, tem peso no braço, vai lá! É, aproveitamento. Prepara que o bicho tá só pegando. Alô Rocine, só pra cá, Rocine. Só pra cá, Rocine. Vai, João Caldino. Atrasou, João Caldino. Vai, Zé Moço. É João Caldino, vai, Zé Moço. Aí é Surubim. O parque janta, Caldino. O parque parou nesse momento. Vai, João Caldino. É o Pernambuco, vai na sua mão, segura! Vale. Se apresenta, Rocine. O bicho tá só começando agora, Gilmar. Autorizou, já desce, trabalha, Clebinho. Ele desce na câmera, bem passou a volta, controlou. É Clebinho, vai, Rocine. Vai, pega, segura. É. Sem aproveitamento. Até... Vai, deixa passar, pega pra correr. Agora. Apodi, Rio Grande do Norte, vai descendo agora. Trabalha Marcelo, ele controla, recebe a cauda, passa a volta, vai controlando, vem Vanilto, aí é Marcelo Nunes, cego! Zero. Sem aproveitamentos. Levanta arquibancada, Vanilto, é o Carlinho Timóteo, aí o representante de Mossoró, é Vanilto, é Mossoró, levanta arquibancada, vai Vanilto, nossa senhora! Zero. Diego, é o Rio Grande do Norte, agora parou o parque, vai na vida. Bora, primeira. Primeira, vai, pega lá, vai. Diego Deliziário, ele vai, já desce o Rio. Isso. Agora Diego, ele recebe, é a casa do boi, passou a volta, controla Diego Deliziário, é o Rio Grande do Norte agora, pra fazer valer. Velho. Sem aproveitamento. Voltada pra pista agora, Emanuel. Ele vem pra ser campeão, Manuel. Atrasou, Manuel. Vai pra ser campeão, Manuel. Ele recebe a câmera, vai pra sua volta. Ele representa a Brejo Cruz, a Paraíba. Vai pra ser campeão, Emanuel. Vai, segura! Claro.
Marcelo Nunes está na pista, já atrasou, começa agora mais uma rodada, vai, Marcelo Nunes, o espetáculo está de volta, vai lá, ele passou a falta, controla, vai, está na sua mão, para fazer valer, nossa senhora, foi embora. Ele desce, trabalha e controla, vai o Carlinho, ele desce a Mossoró, levanta a Mossoró, chega para cá a Mossoró, aí a Mossoró, vai Vanilto, ele passou a falta, recado do boi, controlou, Vanilto, vai, está com você para fazer valer. É o show da disputa final, cruzou. Vai Diego. Ele desce, trabalha e controla. Diego Deliziano. Ele recebe a câmera, depois passou a volta, controlou. É o Diego. Ele desce para a faixa. Diego Deliziano segura. Representando a Paraíba. Vem para ser campeão. Vem para ser campeão. Vem para ser campeão. Vai, é o Manuel. Ele vai para ser campeão. Passou a volta, controlou. Vai para ser campeão. Passou a volta, controlou. É para ser campeão. Zero. Quem sabe dá certo agora, Marcelo. Vai lá, autorizou. Ele desce, trabalha e controla. Vai, Marcelo. Vai, Marcelo. Marcelo Nunes. Desce, recebe a cauda. Passa a volta, Marcelo Nunes. Ele vai trabalhando no controle agora para fazer valer. Pela TV, vai fechada, vai embora. Fala passando por trás aqui do palanque da comissão, Fábio. Vai, Diego. Já autorizou. Já desce, trabalha e controla. Diego Deliziano. Vai, Diego. Vai, Diego. Passou a volta, controlou. É o Diego Deliziano agora para fazer valer. Centra, porque agora você vem para ser o campeão. Agora você vem para ser o campeão. Emanuel, autorizou. Ele desce agora. Ele vai controlando. Emanuel, recebe a cauda do boi. A Paraíba vai com você, Emanuel. Vai para ser campeão. Segura! Zero. Ele vem liderando também o campeonato nacional. Porta Nova Quejada. Alô, Natal. Alô, meu Rio Grande do Norte. Vem aí. Diego Deliziano, ele vai, trabalha e controla, recebe a cauda, passa a volta. Aí o Diego Deliziano recebe, passou a volta, aperta na luva agora. Vai com você para fazer valer. Valeu, boi. Valeu, boi. Esse é o Manuel que vem na pista agora, vem Manuel. Ele agora tem um compromisso, a responsabilidade de botar o boi, de fazer valer. Agora não pode errar, agora ele tem que botar o boi. Tem que botar o boi, tem um compromisso, a responsabilidade. É Paraíba, tem que botar o boi para empatar. Vai lá, Manuel.